junto quando eu chego. Quando chegar em janeiro, estarei no Chora. Juntarei com Zé Bilal, Pedro Chavel, aquela turma de violonistas naquela região, os cantores também. Vamos fazer muito DVD e CD dos artistas lá da nossa terra. A partir de janeiro, estarei lá com meu estúdio implantado e lá fazeremos muitas brincadeiras e muitos CDs para aquele povo da nossa região lá. Tchau, pessoal. Me aguardo aí, viu? Até janeiro, estarei com vocês.